Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Hoje estou com a armadilha para pegar paca, cutia, javali, cateto, catitu, capivara, inúmeros tipos de caça. Ok, pessoal? Essa armadilha ela é composta, ó, com um torno, ó, com um entalho bem grande para caber o milho, uma forquilha e aqui um gatilho, ó, pessoal. E o milho, ó, que está travando o gatilho, ó. A corda puxa o gatilho e o gatilho dá pressão no milho. E esse torno com entalhe sustenta, mantendo o equilíbrio da armadilha armada. Nesta armadilha eu estou utilizando milho como alimento, mas você pode estar utilizando mandioca, macaxeira, aipim, o tipo de alimento que você tiver para o tipo de caça que você deseja caçar. Também é muito importante, pessoal, que vocês não esqueçam de usar um cabo de aço, porque aqui eu estou utilizando uma corda, porque é só uma demonstração, é só para ensinar vocês, e vocês estarão fazendo um laço bem mais largo, que eu faço bem pequeno, porque é demonstração, só para vocês entenderem a funcionalidade da armadilha, como ela funciona e o modelo. Também é importante que você faça esse cercado. Esse cercado, sempre eu falo, ele é todo feito de varinha, que você tira na própria natureza e enfia, para que a caça não venha por trás, ou pelo lado, ou por cima e roube, e assim você não pegue a caça, forçando ela a vir pela única entrada, que é essa frente. Quando ela chegar, pessoal, ela vem com muita fome. Quando chegar, ela vai botar a pata aqui dentro. Quando ela puxar o milho, ela puxar para cima ou para cá ou empurrar, fecha o laço, viu, pessoal? Ela será pega. Então, uma armadilha bem arquitetada. Mas só faça essa armadilha em caso de sobrevivência, porque a caça predatória de animal silvestre no Brasil é crime, tá bom, pessoal? Não esqueça. Só faça se realmente você estiver precisando mesmo, tá ok? Mas como sempre eu gosto, pessoal, vamos fazer o desarme dessa armadilha para mostrar como realmente ela funciona. Será assim, ó, pessoal, a caça vem aqui, ó. Bota a pata aqui dentro e com a boca irá puxar o alimento. Quando ela puxar, ó. Aí, viu, pessoal, vocês viram que pegou com muita facilidade. Então, a armadilha é muito boa para ser usado para caça, mas em caso de sobrevivência. Então, espero que vocês tenham gostado, pessoal, do modelo da armadilha, gostado também aí do desarme. Peço que vocês se inscrevam aí no canal. Não se esqueça também, pessoal, de apertar o likezinho aí para o YouTube entender que o canal tem relevância e se compartilhar com mais pessoas que gostam desse tipo de conteúdo. E até a próxima, pessoal.